Um jovem morreu depois de um grave acidente na BR-146 em Serra do Salitre. Débora Pérez tem as informações. Débora? Exatamente, esse jovem de 24 anos, ele estava em uma picape, esse veículo acabou batendo de frente com um carro que vinha na direção contrária desta rodovia. Ele estava sozinho na picape e infelizmente morreu na hora. No outro veículo estavam duas pessoas, uma mulher de 47 anos e também um idoso de 60 anos. Os dois foram socorridos pelo SAMU, foram encaminhados para o hospital de Serra do Salitre. Esse acidente ele aconteceu na BR-146, muito próximo ali ao trevo de Biá. Ainda não se sabe exatamente o que teria feito para acontecer, o que teria causado todo esse acidente, se um dos veículos acabou saindo ali da pista, enfrentando a outra direção. As causas ainda estão sendo investigadas pela polícia que acompanha de perto toda essa situação, viu, Mery? Obrigada, viu, Débora, pelas informações.